OK, estamos de volta ao vivo pela TV Horizonte com seu jogada de classe estreando hoje. É bom sempre lembrar, de 13 às 14 de segunda a sexta, com reprise às 23 horas e você pode nos assistir pelas redes sociais, Facebook, por exemplo, ou então pelo YouTube. Não perca, fique ligadaço aí. Lembrando que o nosso número, o WhatsApp do Futebol, esse é meu, hein? WhatsApp do Futebol. Né? Usem em outros programas, por favor. É o 98236-9696. Amanhã vem aquele que será o, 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 o exato aqui do programa, aquele que nós vamos usar todos os dias, né? 98236-9696. Hoje nós estamos usando este, que já está bombando aqui, como se diz, na gíria. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Isto, vamos lá. O, lá de Cabo Frio, boa tarde, Orlando, felicidades, novo programa. Pergunte ao professor Sim. se há possibilidade de se livrar da série B com 38%, conforme alguém divulgou, conforme foi divulgado. É o Dias Filho, lá de Cabo Frio. 38% do que? Da pontuação do. É, deve ser 18, pontos, né? 38%. 38 pontos. pontos, né? 38 pontos, probabilidade... pontos, a probabilidade é, cai. é de cair é altíssima. 43 pode ser que. 42% em diante já começa a ter uma boa chance. Ok. Então vamos colocar na tela, por favor, alguns números para que o professor possa analisá-los para nós hum. e nos mostrar aí a realidade dos fatos. Probabilidade de rebaixamento. É esta aí, professor? Hoje. Seria isso mesmo. Depois né? do jogo de ontem, inclusive, com a vitória do Ceará? Exatamente. Depois okay. de... então... então vamos lá. O Havaí, quase 100% para cair. É, o Havaí chapecoense, assim, muito difícil de se salvar, né? Seria um outro Fluminense em 2009, que não ocorre em todos os anos, ocorre uma vez a cada 100, digamos assim. A gente já pode apontar. Só... Só Desculpa. fazendo um diálogo é, aqui é. com o professor, é. para que o povo po possa entender, é. faltam 11 rodadas do Campeonato Brasileiro. É. O Havaí e a Chapecoense, eles teriam que vencer praticamente oito, nove jogos. Mas, é, isso é, dificilmente vai, vai acontecer. Oito, nove jogos, então é muito complicado. O CSA está indo nesse caminho aí o também. O CSA, na verdade, ele tem uma, ele Desses times aí, ele teve a melhor reação. Mas nesse momento, ele vai pegar quatro jogos muito difíceis. Vai enfrentar Flamengo, vai enfrentar Grêmio, o Atlético Paralaense. Então, os quatro próximos jogos definirão o CSA. O CSA como candidato a rebaixamento ou não. E o Cruzeiro, há duas rodadas atrás, antes de São Paulo e Corinthians, é era, o era o dobro. O Cruzeiro tinha 72% de chance. Uma vitória com mudou. duas vitórias. Com duas vitórias, é, São Paulo e, e aí, o professor pode até explicar para a gente também como é feito essa matemática. Futebol não é ciência exata. Não, não a não matemática, é sim. Aí, o que, que acontece? você vence São Paulo e Corinthians, o peso é muito maior do que você vencer a equipe do Fortaleza, por exemplo, no sábado. O Cruzeiro precisa vencer o Fortaleza, é uma decisão, mas o peso, né, professor, quando você coloca esses números, ele é bem maior, né? Com certeza. Pensando, por exemplo, o Cruzeiro, ele empatou com a Chapecoense, por exemplo, e venceu o Corinthians. Então, aquele empate com a Chapecoense pesou muito para o Cruzeiro nesse, nesse, nesse número. Mas ele vencer no São Paulo e venceu o Corinthians, principalmente o Corinthians fora de casa, a chance, a chance dele diminuiu bastante. Então, essa força que o, o Adilson falou, ele fala sobre isso. Então, o, o potencial do Cruzeiro aumentou com essas vitórias. Então, a frequência do Cruzeiro. A probabilidade do Cruzeiro aumentar, vencer outros jogos aumenta. Então, daí a sua chance diminuiu bastante. Eduardo queria falar uma coisa, Dudu. É, é, assim, eu vou naquela onda é, do que acontece lá dentro, certo. Né? É, eu eu vejo que as contas são necessárias, todo mundo começa a fazer conta, mas para mim o Botafogo, o Atlético estão fora, pode tirar dessa lista. E Chapecoense e Avaí para mim já decretaram a a, a, queda. a a queda, né? Então, CSA, Cruzeiro, e o Fortaleza pode crescer mais nesses números dependendo do Cruzeiro, do resultado que o Cruzeiro consiga dentro de casa. É, é, é briga ali, vamos dizer assim, não de cachorro grande, mas é, é uma briga que vai decidir é, dentre Cruzeiro, Ceará, Fluminense e Fortaleza, as duas vagas finais, que eu também creio que pela hum. tradição, pela tradição, Cruzeiro e Fluminense também a gente deixa fora. Dessa lista, né? E aí a briga ficaria CSA, Ceará, né? Fortaleza Sim, e, e nos três. Os números até hoje, mas faltam ainda 33 pontos. sendo que me parece que o Havaí pode chegar somando os 36, 33, ganhando todas, pode chegar a 40, aí já fica fora, abaixo do número. Que o professor falou de 42, é. 43, para poder se manter na primeira divisão. Isso de... vai depender muito. É, essa questão, hum, né, é, professor, é, é, dos números, eles vão depender muito é, é a questão dos grandes contra o, os que estão na zona do rebaixamento. Se Sim. os que estão na frente, financeiros que estão na é, zona é, de rebaixamento, é, é. esse número para queda, ele vai baixando. Vai baixando. 2014, por um exemplo, o Palmeiras se livrou da Série B em 2014 com 40. Então, é, verdade. É. O, a questão do Atlético, especificamente, é. que hoje tem apenas 2,7% de possibilidade de, de, de cair, de queda, né? Certo. É, os números, o número mostra, né? 2,7% não tem menor chance de cair. Não, aí que está o, tá o problema. Porque quando a gente fala, por exemplo, do Chapecoense, tem 1% de chance de se salvar, ele tem essa chance. Então, o Chapecoense tem que acreditar no 1%. Com o Fluminense, acreditou em 1% e não caiu. Então, o Atlético Mineiro, evidentemente, que esse 2,7% é, é, é um número pequeno, mas é um, é um reflexo de dois, dois fatores. O início bom do Atlético, que foi excelente, depois ele tem uma sequência muito ruim, de 12 jogos perdendo jogos inexplicáveis. Então, esse número é pequeno, mas, ou seja, o risco ainda existe, embora muito pequeno. É improvável que o Atlético vá cair, mas existe essa chance. E a matemática não pode deixar de mostrar isso. Então, assim, é, desses, desses, desses números, evidentemente, que o Cruzeiro mostrou a reação, o Ceará mostrou a reação. O Fluminense, ele, ele pegou um Flamengo agora, mas ele mostrou bem a reação. Esse time, Fortaleza e CSA, e mesmo o Ceará, Botafogo, eles têm uma probabilidade de cair. Então, eles têm que melhorar. Embora a gente entenda que, a gente espera e acha que é pela tradição, eles não, vão, eles não cairão. Mas existe o risco ainda. É, não é nem questão da tradição, é questão de, de elenco. Porque agora nós vamos começar a ver nessas 11 Isso rodadas. É é. Isso é importante. Nós vamos começar a ver nessas 11 rodadas que o que mais se discute hoje é a questão de poupar e de não poupar. Certo? certo? Então nós vamos ter, por exemplo, goleiros. A gente tem que analisar no todo. O goleiro nunca foi acostumado a jogar com os pés. O goleiro vai jogar com os pés. Certo. E jogando com os pés, ele vai forçar uma musculatura que ele não está habituado, apesar de treinar aquilo. Então nós podemos ter goleiros importantes que lideram as suas equipes, fora em confrontos especiais, como são dessas últimas rodadas. Certo. Teremos jogadores que. É, te, temos grupos aí como é o CSA, como é o Ceará, que não tem, no caso, peças de reposição para que se mantenham ao mesmo nível daqueles que estão jogando. Ao ponto que as equipes maiores, as equipes elas têm jogadores, têm peças de reposição e têm um trabalho diferenciado de condicionamento físico, a, a, a questão a estrutura do departamento melhor. médico a estrutura melhor. e a, a estrutura é, é inegavelmente muito melhor. Então tem que se juntar tudo isso, tem que conversar e outra coisa. Quando você vai definir uma situação, nós temos também uma coisa que ninguém está falando, que é a questão do VAR. A questão do VAR é uma coisa importante nessa reta final de campeonato brasileiro, porque é a primeira vez que vai acontecer. Então, o cuidado das equipes, ela tem, dos jogadores, elas têm que ser redobrada, ao passo que o desgaste físico vai gerar uma consequência na força mental do jogador, que muitas vezes nós estamos vendo aí é, é, lances que você dá risada porque o oxigênio já não está indo mais no cérebro e aí o cara faz alguma coisa só para do... só para pegar o fio da meada aqui do que o Edu falou sobre a questão do VAR, ontem no gol da vitória do Ceará não houve o escanteio daqui a pouco daqui a pouco eu Luiz... vou mostrar para vocês como é que foi como é que foram o... os gols dessa vitória dessa virada do Ceará em cima do Bahia e o árbitro que é o irmão do Paulo César o Luiz Flávio de Oliveira Isso. ele viu o escanteio a televisão mostrou claramente que não houve o toque. Foi o último lance do jogo. E foi no lance que saiu o gol do Luiz Otávio, que foi o gol da viada, o 2 a 1 Bom, então vamos aproveitar <laughs> para mostrar esses gols. Mas antes, lembrando aqui que o nosso Adenísio, lá de Raposos, estou aqui torcendo por todos, por vocês. Felicidades e sucesso. Pera Muito amiga. obrigado, Adenísio. Deixa eu mandar um abraço aqui, que não, eu vou apanhar lá no meu local de trabalho, para Carol Brauer. Ô, Carol. Se sinta abraçada em seu nome, todos os meus colegas e amigos, tá bom? Coloca para nós na tela e vamos ver como é que foi essa virada da equipe do Ceará diante do Bahia. É o gol do Bahia. É, vamos falar, né? O Arthur, Arthur tem um, né? 1,68 e fez um gol de cabeça. Nossa. Então isso aí já isso é uma falta coisa... de atenção da defesa. Não, isso aí é falta de concentração, justamente porque porque o tempo tá passando, a pressão é grande, eu não posso perder. Né? E ao mesmo passo que também o, o, é, foram três gols de cabeça e o Bahia toma dois gols. Quer dizer, um time que quer chegar numa Libertadores, ele não pode tomar dois gols e de cabeça. Uh, e o Bahia, idêntico. o Bahia hoje é o oitavo colocado. Se o Bahia tivesse vencido a equipe do Ceará, seria é. o quinto no Isso. número de vitórias. É. Tiraria o Corinthians da quinta colocação e seria o quinto colocado hoje. É. O Corinthians, por exemplo, com toda a crise, é um time que pode chegar e beliscar uma Libertadores. Com toda a crise que está, com tanta, é, é, com tanta mania do pessoal querer derrubar o Carille, pobre do Carille, <laughs> lá em São Paulo, é capaz de se classificar para uma Libertadores jogando um futebol de muita marcação e jogando por uma bola. Agora, a, além da verdade, o time do Ceará mereceu ontem. O time do Ceará marcou o Bahia, o Bahia ficou sem ação. Lembrando que o técnico é, é o Adilson. Batista. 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 A questão, a questão Batista, é que o Adios, Bahia... Batista. Todo time que deixa jogar, que oferece a bola pro o contra-ataque para o contra pro Bahia, tem dificuldade. Quando o Bahia pega um time é, que marca forte, um time que pega reduz um time os que, e reduz os espaços para o contra-ataque, principalmente, porque é o contra-ataque do, do Bahia? O Roger. É, o treinador do Bahia é um jogador que sempre jogou pelas laterais. Ele foi lateral, ele apoiava muito, tinha uma saúde tremenda e o caminho mais curto para o gol é esse. Então ele levou essa característica de quando jogava para o treinamento do time dele. E aí, quando o Bahia sai em velocidade e tem espaço para contra-atacar, contra é um time que se torna perigoso. Quando não tem esse espaço, aí fica muito limitado e previsível. Muito bem. Tem é, como colocar para nós aí, para um comentário rápido, professor, uhum. é, a Série B, o América? Se tiver, dá um toque para mim, porque a gente já mata esse assunto aqui. Sim, o sim. América está aí é, no, na quinta posição, exatamente, correto? Exatamente. Ah, Vamos ver então. Obrigado, Carol. Aí, o América está na quinta posição com 47 pontos, exatamente. mas o Curitiba também tem 47, está em quarto. Um jogo a menos. Um jogo a menos. É, Mas jogo eu a vi menos. ali uma notícia, professor, uhum. de que o América está entre os três com maior possibilidade. De chances, né? De chances de classificar. Isso é porque, se você pegar os últimos dez jogos, o América é o melhor time do, da Série B. Então, isso há várias rodadas. Se você pegasse qualquer retrato do campeonato, o América é o melhor time do campeonato no momento. Ele é Só que ele, como falei com o Adilson, ele tem que parar com isso de vencer o Bragantino e perder para o Figueirense. Ele vence o líder né, e perde pela lanterna. Isso não pode. Hum. Mas, então, desses quatro times... Desses cinco times aí com o América em quinto lugar, ele tem o candidato que, que ele está buscando, é o Atlético Goianiense, que vem patinando no campeonato. Isso e é. é o próximo um jogo, jogo, é sexta-feira, no Antônio eu, eu Sion. Ia falar isso. É o jogo do América, é contra o Atlético. O adversário do América é o Atlético Goianiense. Porque o Curitiba tem um jogo a menos, ele pode ir a 50. O Curitiba. Já venceu o América até. Então, o adversário do América hoje é o Se o América jogar como jogou como contra o Bragantino, ele vai estar na Série A. E se ele jogar como jogou como o Figueirense, ele tem grande. Aí, no caso, ele deve se manter na Série B. Aliás, na próxima semana nós vamos receber aqui como convidado é. o técnico Felipe Conceição, Muito batendo bem. papo conosco. <laughs> Bom, agora eu quero mais uma vez fazer para você uma é. sugestão de compra para que você. Tenha mais alegria na sua vida. Agora vou falar de óculos, vou falar do mercado dos óculos. Chega de pagar mais caro pelos seus óculos. É hora de economizar. Todo mundo sabe disso. A situação está complicada, está feia. Não perca tempo, vá direto ao mercado dos óculos. Só aqui você tem um estoque enorme de óculos de grau solar, oferecendo os melhores preços com a garantia de procedência. Isso é muito importante. Mercado dos óculos, hein? Óculos completos a partir de R$ 99,00. Lentes Life Colors de R$ 99,00 ou de R$ 90,00 por apenas R$ 45,00, ou seja, só pela metade do preço. Uhum. Mercado dos óculos. São sete lojas em BH, uma loja em Pedro Leopoldo. Para você que nos assiste aí, aproveite. E na rua Caetés nós temos, na rua Caetés esquina de Espírito Santo, uma loja lindíssima que é administrada pela Thaís. Procure a Thaís lá, que ela vai fazer um preço especialíssimo para você. Meus amigos, mais um rápido intervalo e nós voltamos aqui pela TV Horizonte com o nosso jogada de classe. Continue mandando as suas mensagens. Até já, fique aí!